好歹。Beep, beep.
Vale. Thank you.
Gracias.
Mobile.
Thank you.
puede intentarlo. Rapaz, Mariana. Mariana, mexe. Opa. A tua mãe está a arrancar aqui fora. Oh, Mariana, empurra para baixo. Não sei se é ela. É, tem ela sempre para a frente e para a filha aqui da mamãe. Olha, minha Nossa Senhora.
Não tiras as mãos do volante. Não, anda. Pum. Tens de tirar, tiraste a matrícula. E agora pegou o carro. Anda, sempre.